Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Até que você parece ser gente boa. Uma pena ter que matá-lo. Tropas liberadas. First blood.
Double kill para a equipe azul. Neutralizado.
Calma, dragão. A torre da equipe azul foi destruída.
equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. A equipe vermelha foi destruída. Neutralizado. Destruída. Neutralizado.
equipe azul foi destruída. Neutralizado. O invocador saiu do jogo. Derrotou o dragão. Não foi reconectado. Se ajoelhe. O invocador